Galera, saímos a tempo, hein, cara? Saímos a tempo. Esse é o Paranazão, mano. Aí o perigo danado, ó. Tá com o motorzinho 15 lá, tá enrolado. Nós tá com 15 lá, nós tava enrolado. Tá bom. Ó, dá uma olhada. Sem chance. Sem chance, por isso que eu falo, morro de medo. Ô, dá uma olhada, gente. Dá uma olhada no rio. Vento virou sul, nós tava lá na paliteira, rapaz. Foi a conta que saiu. Muito perigo. Levantou a nuvem escura lá, tem que sair vazado, velho. Ó. Ó. Dá uma olhada, dá uma olhada. Ó. Ó. E tem muito barco pra lá. Tem muito barco que ficou pra lá. O povo vai ter que esperar passar esse temporal aí. Tá lá pro lado do Mato Grosso do Sul, pra ter as bandas lá, velho. É isso aí. Não pode abusar, não. O negócio aqui é feio mesmo. Ó. Peidar agora vai ficar uns 3 dias. Eu vou conseguir peidar daqui uns 3 dias agora. Olha, Ditinho! Olha, Ditinho, vou conseguir soltar um rojão daqui uns 3 dias, Ditinho. Porque agora o cagaço. Um brinde! Um brinde à nossa ligeireza! Ainda bem que nós é ligeiro, velho. É nossa.